Oi gente, Hagen aqui e voltamos com Alice in the Madness Return. A última vez nós paramos aqui, de frente a esse buraco, depois de ter falado com o Gamabunta lá, do Naruto. Então vamos aqui continuar, entrar no buraco e começar o paranauê. Vai ter porrada? Vai ter porrada? Oh! Não teve porrada? Boa, alguma coisa escondida? Revelem-se coisas escondidas, revelem-se, revelem-se. Oh, que isso? É um símbolo. Eu não faço a menor ideia do que é esse símbolo. Hagen sabe de muitas coisas. Quebra aqui, pu! Haha, podemos cair aqui? Caia! Uou! Já pegamos aqui a coisa nível 3 aqui, beleza, não. Nível 4! Nosso cavalo tá foda. Vamos aqui, dente. Não vou dispensar dentes. Bem, só tô vendo corredores aqui. Opa, aqui tá o gato. Vai falar com a gente? Fale conosco, gato! Alguma coisa pra cá? Pera, antes de eu cair aqui. Não, não tem nada. Descendo. Nasce! Only the savage regard the endurance of pain as the measure of worth. Morre! Já pensou se desse pra matar o gato? Oh, gostei! Pula aqui. Droga! Não, que jumentice, velho. Aqui, ó. Pula aqui. E antes de subir, pula no outro. E antes de sumir, pula na gaiola. E antes de sumir, pula. Ah, não vai sumir isso aqui. Que antes de sumir? Pula aqui, quebra aqui. Pega os dentes. Pulamos mais aqui de novo. Opa, tem a coisa ali, coisa aqui. Interessante, interessante. Altos caminhos. Tem alguma coisa ali pra gente subir, mas também tem esse caminho aqui. Mas antes eu vou pra ali. Vamos lá, bam bam. Tem alguma coisa aqui, cara. Beleza, o que tem aqui? Não tem nada aqui. Tá, e o que tem ali? Não tem nada ali. Por que tem dois caminhos diferentes pra chegar no mesmo lugar? Ah, que pirosca. Opa! Opa! Aqui eu tô vendo uma arena e eu estou vendo você aí, porco. Estou te vendo muito bem, porco maldito. Porco maldito, porco maldito. Aí, aposta quanto que eu acerto ali, hein? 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 Tá, vamos tentar. Eita porra, vai começar uma porrada. Eita, não. Tá, vamos enfrentar, vai encarar, vai encarar, vai encarar. Vai, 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 tira, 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 tira. Ah, esse aqui tá muito mais poderoso agora. Acaba com isso, vai. Ah, morre! Venha! Ah, venha, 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 venha! Jogue! Cadê? Faca! Muito easy, foi muito easy, ó, ó, morre! Você, ó, morre! A outra, morre! Beleza, mais alguém, mais alguém, mais alguém? Ah, vai jogar flechinha, né, seu safado? Só de longe, né? Só de longe, só de longe, né? Toma. Oh! Oh! Toma aqui o 3. Me dá umas rosas aí que eu tô precisando. Eu estou precisando de umas rosas, me dê. Você também, cadê minha rosa? Me dê rosas! Me dê rosas! Me dê rosa! Você também. Vai, vai defender, vai defender. Mais alguém? Mais alguém?
seus filhos da mãe. Agora vamos pegar o que tem pra cá. Droga, cai não! Ah, velho, eu caio numas quedinhas bobas, velho. Beleza, vamos aqui. Pula, pula. Beleza, Creuza, beleza, Nalagueuza. Pula, pula. E... pula, pula. Filha da pula. Oh, legal. Uma pedra aqui. Tinha uma pedra no meio do caminho, havia uma pedra no caminho. Vocês já viram esse poema? Eu nem lembro de quem era esse poema, só sei que é de um cara BR. Regrettably, the creature has to die for its image to be properly captured. The subjects of art often suffer. Oh, olha só. Essa mulher inseto, ela tem tatuagens nas costas. Caraca, cara. Vocês sabem que a Yakuza, né? Yakuza japonesa. Ela se tatua todinha, né? E ela não se tatua com métodos modernos, não. É aquele antigão mesmo. Aquelas agulhas... aquelas agulhas escrotosas, velho. Aquele método antigueira, antigueira. Eu acho que... eu não sei qual é a ordem que eles se tatuam, mas eu acho que eles se tatuam... eles se tatuam pra cada pessoa que eles eliminam. Uma coisa desse jeito, sabe, velho? Mó... mó tenso a situação. Beleza, vamos subir! E vocês sabem que Hagane sempre é cultura. Uou! Oh, outra fase do quadro! Alguma coisa escondida? Onis, Onis, Onis. Beleza? Ah, outra fase do quadro! Aê! Vamos lá! A restless seeker on private business arrived in the misery-infested land. She, despite ignorance, uncertainty, and unhappiness in her own life, could not endure to see them suffering. She began to fight against the savage murderers, abusers, and defilers without quite knowing why or for whose sake she truly fought, or how the struggle... Se fode aí! Se fode aí! Tá bom, lagarto, eu não prestei muita atenção no que você tinha falado, mas eu prestei parcialmente, eu prestei atenção no que você falou. Eita! E aí, bichos, ó, a pedrinha. Caralho, velho, eu amo essas fases do quadro, sério mesmo. As fases dos quadros são as mais lindas. Vem lá, pêssego, venha, pêssego! Ah, que bosta, venha, venha, venha. Ele tem que ir pra lá, eu tenho que ir pra cá. Vai, eu vou desistir não, eu vou ficar aqui, nem que eu fico meia hora aqui nessa porra. Hahaha! Esses pêssegos só dá um dentinho, cara. Mas que... por que que é tão difícil de pegar esses pêssegos e eles dão pouca merda dessa? Eita, tinha espinhos na parte de baixo ali. Oh, o que que é isso aqui? Tem um pêssego aqui. Ah, tá bom. Eu acho que a gente tem que pegar ele do outro lado, talvez. Caraca, pai. Essas fases são muito boas. Aí! Vamos lá, vamos lá. Acho que tem que cair aqui. Oh! Não! Venha, pêssego. Um dentinho só. Será que... já pensou se tivesse memórias escondidas dentro dessas fases aqui, velho? Ia ser tenso. Oh, estou vendo você aí. Ah, um soprador. Beleza! Caraca, cara. Essa fase foi uma das mais tops e mais linda... lintops. Tops, lintops, que... linda tops, linda mais tops, lintops, que eu já joguei, cara. Essa fase é incrível. Vai, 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 vai! Eita porra, a coisa estava caindo em cima da minha cabeça. Quem diria? Que coisa absurda, cara. Eita! Ah, poxa, a coisa acelerou ali. Cara, eu morro no espinho se eu bater de frente com ele.
Tá, bora lá, bora lá. Vou ficar esperto. Vou ficar aqui no finalzinho. Haha! Opa! Oh, oh! Isso aqui tá me lembrando aquela fase do Battletoads. Opa! Que tem que agachar. Já viram aquela fase do Battletoads? Caraca, velho. Battletoads é um dos jogos mais difíceis que eu já joguei na minha vida. Opa! Ah, que legal. Aqui a gente tem que ficar alternando entre ficar pequeno e ficar grande. Quem já jogou Battletoads sabe como é que é cabuloso aquele jogo, velho. Tá doido. Tem uma fase que é desse jeito, que tem umas plataformas que você tem que ficar subindo e desviando dos espinhos. Cara, ou fase impossível. E vem, vem. Não! Droga, levei um Kamehameha na barriga. Outra coisa que deixa o Battletoads escrotoso, cara, é que ele só tem 5 vidas. Só tem 5 vidas, velho. Pra tu jogar o jogo inteiro. Ah, eu tô voando. Vou... Ah, se pode aí. Agora eu posso voar aqui direto. Eita. Eita, poxa. Caramba, velho. Aqui é na sorte de desviar, porque não tem como desviar com isso aqui subindo. Por causa que ela não pula quando essas coisas estão subindo. Uou. Sobe, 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 sobe. Caramba. Opa, tem alguma coisa aqui embaixo? Tem! Tem sim! Caramba, tem um pêssego! Caralho, velho! Eu sou foda de ver essas coisas. O que tem pra cá? Outra nuvenzinha do Goku aqui. Vamos lá, vamos lá. Ela não... Eita, porra! Não! Droga! Caralho, que sinistro isso aqui, velho! Vamos lá. Ela não pula aqui em cima, tá vendo? Não! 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 Tá, de novo! Estou pegando o ritmo da coisa. É ritmo... É ritmo de festa. Ma, oi. Não. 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 Agora a porra vai ficar séria. Pontinha. Pontinha. Corre, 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 corre. Agacha. Fica aqui. Corre pra outra, corre pra outra. Ha, Ah, se fode! Se fode aí! C. Oh! Opa, aqui é o cenário, tá diferente. Tá tudo desenhado. Que legal, velho. Aqui tá tudo desenhado. Que doideira. Alguma coisa pra cá, escondida? Parece aqueles gráficos do Borderlands, cara. Tem alguma coisa pra cá? Eu posso cair aqui? Não, não, não vou cair aqui não. Oh, estamos... Caralho! Estamos na ponta da montanha! Caralho! Finalmente! Finalmente! Nós vamos achar a lagarta! Lagarta! Oh! Que doido, velho! Olha os queimadores de incenso. Finalmente, estamos aqui na sua frente, lagarta. Iremos achar e falar com você. O céu gira ao seu redor. Lagarta, revele-se! Que isso? É uma estátua? I've come all this way to find a simulacrum. If I had the time, I'd detail how often you prefer dealing with illusions rather than the real thing. Problems you refuse to deal with don't exist. You deny reality. That's not right. I know what's real. No? Then you allow others to tell you what isn't real. Now, come inside.
Caraca, ela ali dentro. My memories are shattered. This wicked train has ruined nearly all I can recall. And Wonderland will perish completely as I lose my mind. So much has changed. I can't help Wonderland if I can't help myself. Much has changed, but you've got it backwards. Save Wonderland and you may save yourself. The carpenter was onto something, but he was hiding from the real. Your goal is to accept it. Where should I go then? What should I do? The queen must be served, Alice. The queen in all her guises must always be served. Servir a rainha? Interessante. Haha! Caralho, que legal isso aqui, dude. Finalmente, lagarto. Opa. How can she stem this growing corruption or assist my search? What does she know that I don't? She is someone you once knew and loved. Time changes us all. Not all change is good. Remember that when you find the queen. Oh, Azaz. Time changes us all. Onde ela tá, velho? Oi, you there. That's enough of that. Coming a regular this, Nick Ellis. We'll see this time, Fred. Howling outside the old lady, muttering about a murder in Threadneedle Street, cursing insects on the National Railroad. Had to bring her in, didn't I? Cha-cha-cha-cha, menace to herself. But no danger to have her, surely. She don't belong in jail. Too true, but where then does she belong? Let's walk her out, Fred. Send her back to Dr. Bambi. He raised holy hell last time I kept her overnight. Oh, what happened? Same night Jack splattered at the waste of mother's love was nabbed for gutting that heavy outside a mermaid. Yeah, I was taking Alice down and we meet two coppers walking Jack to the cells. He's mad in the usual, I never, wrong bloke nonsense when he sees Alice. That's a bitch what done it, he yells. She screams, you miserable cur, you leech, you maggot, living off another's labour, etc., etc. I'm admiring her line of inquiry, but suddenly she hits her head or something and faints. Couldn't send her home, could I? Caralho, que doideira! And Dr. Bambi pitched a fit. Said he'd have me jobbing me arse on a plate. Told him he could have the former. Leave the latter alone, thank you very much. Good night, Alice. You know the way out. Que doideira, cara. Quer dizer que quando ela vai pra Wonderland, ela fica alucinando aqui no mundo real? Deve ser que quando ela tá em Wonderland, ela fica numa doida aqui. Olha o rato! Que doideira, velho. Engraçado. Saber disso, né? Ainda bem que traduzido é muito melhor, velho. Nossa! Milhões de vezes melhor. Olha só as pessoas feias. Quanto pessoa na cadeia? Atentado ao pudor, briga de galo, linguagem obscena. Vixe! O gato! Vixe, de novo. Gatonais vai pegar a gente. Eita, tá queimando no sol aí, gente. Isso acontece quando você fica muito tempo no computador e não sai no sol. É assim, ó. Eita, ficou tudo distorcido. Droga, ela deve estar alucinando outra vez. Imaginar que isso aqui tudo acontece só na mente dela, cara. Ela, o corpo dela ainda tá no mundo real. Ou não, sei lá.
Olha, pessoas nas cadeias. Ah, não dá pra virar a câmera pra ver elas. Eita, um castelo de corações. Ah, poxa, rainha! Nós estamos indo te ver, rainha. Eu espero que esteja fazendo uma recepção grande para mim. Depois de tantos anos, irei te ver novamente. Rainha, estamos chegando. Tentáculos. Opa! É, parece que estamos voltando. Cartas, cartas! A gente tá caindo, velho, que doideira! Caralho, doido, que legal isso aqui! Bem, Wonderland, estamos de volta. Olha! Ó! Oh. O caminho das cartas. Oh, novo capítulo! Finalmente, cara! Opa! Estou vendo você aí, porco! Pera aí, a carta vai abaixar. Eita, porra! Quase que eu caio! Quase! Mas eu não caí! Haha! Sobe. Eita, memória. Venha cá, memória. Que as memórias de casa são as mais importantes. Claimed I'd stolen his heart. Trifling with his affections. Creepy sort. Touching me. Told Papa to never invite him to tea again. O quê? Alguém abusou dela? Caraca, cara, só os segredos sendo revelados aqui. As memórias que revelam muita coisa. Olha, tem cartas aqui. As cartas vão se auto-aparecendo na nossa frente. Ah, que legal, cara. Nós estamos andando nas nuvens. Estamos aqui na cartas tapete voador. Oh, tô vendo você aí, Dente. Tem alguma coisa escondida aqui? Sempre tem que ficar de olho, cara. Uou! Uou! Eita! Uou! Ah, eu posso ir direto pra cá, cartas. Eu não sou fraco assim. Opa, dentes. Dentes everywhere. Ai, delícia. Destrava, destrava. Ela dá essa travada quando ela sai de uma cutscene, cara. Sempre faz isso. Mais alguma coisa aqui? Ah, aqui. Ah, beleza. Já estou me movendo livremente. Caraca, tudo de cartas, velho. E vocês, ninhas, ninhos? Quais são os jogos de carta que vocês sabem jogar? Além de Uno, né? Uno, mas eu tô falando jogos de carta mesmo, assim, de baralho. Quais são os jogos que vocês sabem jogar? Vocês jogam eles bem? Falem aí também, quais os jogos que vocês mais gostam de jogar e quais jogos vocês jogam. O que, que tem aqui? Venha, dentes, venha. Eu não dispenso nada. Tô piriguete de dentes. Oh, uma porta. Legal. Pera, antes de eu ir pra porta, deixa eu ver o que tem pra cá. Estou vendo alguma coisa pra cá. Ahá! Alguma coisa aqui? Ó, oh, garrafa! Venha, garrafa! Aqui, vocês não me enganam. Tô vendo alguma coisa aqui. Ó, oh, uma memória. Minha memória. Light? Light is useless if what it illuminates causes pain and suffering.
Better to cast such things into the dark depths of Lethe, the river of forgetfulness. Caraca, esse cara só fica mandando a gente esquecer tudo, toda hora ele manda a gente esquecer. Ah, esqueça. Esqueça isso, Alice. Esqueça aquilo, Alice. Por que esquecer? Se ela montou esse mundo todinho com muito amor, carinho e seduções. Ó, é uma coisa aqui. Tá, a gente gosta de ver. Coloque o coelho aqui. Parece que a gente ainda está no mundo... Ainda tá considerando o mundo do da lagarta, porque ainda tem as mesmas coisas. Tem uma plataforma ali. Se a gente colocar o coelho aqui, a porta abre. Beleza, mas... O que é essa plataforma aqui? Será que deu pra pular daqui lá? Não, tem que usar essa plataforma, cara. Não tem como, é muito longe. Só pra inventar. Não, ela bateu alguma coisa ali. Eu acho que isso é programado pra gente não ir pra ali. Opa, tem outro caminho aqui. O que, que esse caminho aqui faz? Ah, outra tulipa. Toda vez que tem essa tulipa, ela indica alguma coisa pra gente fazer. Tem outra plataforma aqui. Deixa eu ver. Ah, a plataforma ali desce. E a porta ali abre. A gente coloca o bicho. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Aperta o botão. Beleza, a gente apertou o botão. Aí, a gente consegue subir aqui. Vai, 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 Elis, vai. Vai. Não! Ah! Por pouco, cara, por pouco. Ah, dá pra fazer isso. Ah, eu já manjei seu esquema aqui. Já manjei seu esquema. Não, cai, não! Droga. Tá bom, acabou o momento de descontração. Pera, a porra subiu. Espera, Hagan, espera a porra da coisa subir. Quer dizer, descer. Beleza, desceu. Paranauê. Paranauê, Paranauê. Aqui, o Hagan aqui manja dos Paranauês. Ele manja dos Paranauês. Ah, é, eu posso ir fazendo isso. Eu posso ir fazendo dash. Vai. Vai. Vai! Aperta o botão, vai! Vai! Cai em cima da coisa! Beleza, vai! Vai! Sobe, sobe! Vai! E aí! Ah, ah, ninguém me pega, ninguém me pega. Receba, receba. Eu manjo muito dos paranauês, cara. Eu manjo dos paranauês e dos paranás. Opa, cartas apareçam. Opa, uma coisinha de pular aqui. Pera, eu tenho que pular, mas tem outra coisa ali do outro lado, ó. Que... Por 10 segundos de milésimos eu achei que eu ia cair. Venha, venha! Venha, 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 carta! Eita, aqui não tinha carta. Uou! Ah, eu pego os dentes todos. Eu pego os dentes tudo! Pego os dentes tudo! Ah, uma cartinha. Apareceu outro tubo de cartas. Podemos pular aqui. E aqui. O que que tá acontecendo aqui? E se a gente sai daqui? Se a gente vai aqui? Tem alguma coisa escondida aqui? Tem, sempre tem, né? Vai, sobe! Não! Vai lá. Subiu.
Vamos lá, sobe, sobe, sobe! Ha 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 ha! Se pode! Opa, porco, eu tô te vendo aí. Oxi. Beleza, Creuza, beleza na Lagueuza. Venha, venha, carta, venha. Venha, carta. Opa, opa. Beleza, garrafa. Agora eu posso pular aqui, pula aqui e pula lá. E Paranauê do Paraná e do Pururim. Oh, legal. A gente coloca aqui, aparece um castelo de cartas. Vocês já fizeram muito castelo de cartas, ninhas? Eu gostava de fazer um castelo de cartas. Era divertido. Eita porra. Caraca, a coisa saiu do meu pé, velho. Que doideira. Podemos ir aqui. Podemos ir aqui. Podemos pular aqui. Ah, poxa, cara. Essa fase tá muito louca. Plataforma pura. Uhul! Muita treta, mano! Uou! Mais uma voadinha. Legal! Então, vamos pro grande mundo. O próximo mundo é agora. Vamos lá. Fui! Oh! Oh! Trocamos de vestido. Ah, não dá pra dar close no vestido. Droga. Ah, agora sim. Olhem o novo vestido de Alice. O novo vestido de Alice. Tem uma caveirinha em forma de coração atrás. Que legal. Vamos descer. Eita, porra. Eita. Eita. Vai. Caralho. Não queimo o rabo, não queimo o rabo, não queimo o rabo, Alice. Não. Ah, porra, Alice, você tá de brincadeira com a minha cara, né? Vai, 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 passando. Vai. Ah, não vou cair não. Para de cair nessas coisas, Alice, porra. Quebra aqui, quebra aqui. Quebra aqui, eu quero mais dentes, quero muitos dentes. E por favor, não morra, Alice, não morra. Uou, vem agarrar. Ah, dente, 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 dente. Olha quantos dentes, haha. Beleza, a gente pode continuar aqui. Não. Ah! Não vai queimar. Não queime o rabo aí. Não queime o rabo. Peguei mais dentes. Peguei mais dentes. Eita, porra. Eita, eita. Cadê? Caralho, estamos no reinado, estamos em Queen Island. To admire your handiwork, returning to the scene of the crime. It had to be done, Cat. You said so yourself. You and this Red Queen cannot both survive. She is a cancer in your body. Excise her or perish. Well, she was the face of evil in the heart of darkness. She didn't treat you too well last time, lost your head as I recall. She was completely deranged. You picked up her crown, but now you've put it down. You must speak to her, what's left of her anyway. O domínio da rainha. Ha! É isso aí, gente. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Se gostaram do vídeo, dê seu like, dê seu favorito e se inscreva no canal se não for inscrito. Dá pra ver que essa fase vai ser muito, muito foda, cara. Nós estamos no reino da rainha. Caramba, e eu imaginando que ela ia ser o último boss, sei lá. Mas com certeza isso foi porque a Alice destruiu todo o reino dela, ficando gigante da última vez. Quem conhece a história sabe. Cara, isso aí, gente. Muitos likes, muitos favoritos, muitos comentários. E vamos lá. Isso aqui vai ser foda. Vou parar aqui pra deixar vocês na curiosidade, pra saber o que tem lá. É isso aí, gente. Hagane aqui. Hagane partindo.
E até a próxima com mais Alice no reino aqui. E esse novo vestido lindo. Falou a todos e fui!